E no mesmo lugar, hein? no mesmo lugar na BR-116, uma carreta tombou às margens da rodovia perto de Otoni. Foi por volta de 5 horas da tarde e quem viaja na região do Vale do Mucuri fez estas imagens com o celular e divulgou nas redes sociais a cena impressionante do veículo fora da pista. As primeiras informações dão conta de que o caminhoneiro estaria preso. As ferragens. Amanhã, no Balanço Geral, com Nicomedes Felício, olha só essa imagem: a carreta tombada e os veículos passando na, no asfalto da BR-116. Nicomedes Felício e toda a turma do Balanço Geral amanhã atualizam as informações desse acidente. Outro acidente na BR-116, no mesmo local que infelizmente matou um casal e deixou duas pessoas feridas, entre elas uma criança de um ano e três meses.